Pessoal, mais uma vez estou aqui com um vídeo de ajuda para vocês. Mais uma vez vou mandar uma pedra aqui de ajuda para vocês. Hoje nós vamos falar, gente, do refrigerador Consul CRC300. CRC300, gente, é aquela antiguinha, mas porém aquela que ainda dura, viu, gente? Essa daqui ainda é aquela durável, viu? É aquela que realmente aguenta a pancada, certo, gente? Então aqui o defeito, né? O cliente chegou aqui, né, mencionando que o defeito dela era gás. Ele já chegou dizendo que era gás, né? Então eu indaguei, né, por que ele sabia que era gás, né? Então ele me disse que porque o motor funcionava e não gelava, né? Realmente ele tem uma certa razão, né? Mas no entanto, né, além do gás pode ser entupimento, né? Aí eu perguntei se ele tinha enfiado a faca no congelador, né? E ele me falou que não tinha usado faca para descongelar. Então eu já fiquei mais aliviado, certo? Mas antes, galera, de mandar essa pedrada, eu quero dizer a você que não é escola, não é um curso, é simplesmente um canal de ajuda para aqueles que estão começando agora, certo? Eu sou o Júnior Galdino, proprietário da Eletropeça GG, e desde já eu peço que você curta esse vídeo. Curte aí que com certeza você vai gostar da matéria, que é de suma importância aí para o teu dia a dia. Gente, normalmente, né, essa geladeira, o defeito de gás ocorre no evaporador, né, no congelador, certo? Mas como você está vendo aqui, ó, e eu analisei logo primariamente, ele tá bonito, né? É aquele, tem umas marquinhas aí que você tá vendo, mas é sujeira, viu? Não é? Ele tá com a tinta, a pintura muito bonita, certo? Então, levando logo a crer que não é aí. Tem também o tubo de retorno, que é isso aqui, que é um vilão, né, nesse tipo de defeito, que é o gás, certo? Então, passamos a conferir também e não achamos vazamento nesse tubo, certo? E para minha surpresa, gente, eu notei que o condensador dela está bastante enferrujado, certo? Não sei se está dando para vocês verem, certo? Não sei se dá para ver, mas está muito enferrujado. Então o que que ocorre, gente? Isso aqui, gente, é o pessoal colocando roupa para enxugar. Ah, gente, mas a geladeira já é um pouco antiga, mas ela não dá. Mas eu pego geladeiras aí do interior, gente, com isso aqui parece que ainda está na fábrica ainda. Pessoal bem zeloso, né? Sempre limpa, bate, né, para tirar a poeira, e acontece de ficar novo a vida toda. Ele só vai enferrujar se for um lugar muito úmido, né? Uma região que seja muito úmida, e aí acontecer de ficar enferrujado por conta da umidade do próprio clima, certo? Mas do contrário, é roupa que coloca para enxugar. Acontece muito em apartamento que não tem lugar para enxugar no inverno. As pessoas optam por colocar os panos aí para enxugar por ser um ambiente quente, certo? Agora note, gente, você pode ajudar o seu cliente a evitar isso. O primeiro ponto é consumo excessivo de energia. Também, gente, força o motor. Ela não consegue fazer a evaporação de maneira correta, porque o gás, quando passa aqui, em vez de estar esfriando, né, naturalmente, condensando naturalmente, ela está molhada, certo? Então faz com que o motor, né, se atrapalhe aí na hora de pressionar esse gás, né? Ele chegando lá no evaporador numa temperatura diferente da comum, da convencional, certo? Então, gente, você pode ajudar o cliente por dois motivos. O primeiro é essa questão de forçar o motor, né? Gasto de energia excessivo. E o segundo é por conta de defeitos, né, ocasionados como esse, vazamento de gás, certo? Então vai pesar no próprio bolso do cliente, né? O gás dela, gente, só para você saber a idade, ó, ainda é o R12, né? Então aqui é o R12, mas aqui está dizendo que o sistema está carregado com 104, meu. Ah não, perdão, gente, ele está dizendo que não é mais o 12, né? Foi logo na substituição, né, das fábricas, né, que substituíram pelo 104, viu? Não é mais
o gás 12, tá bem aqui, ó, gás R134. Então, galera, olha só, então foi pressionado aqui o sistema e nós achamos aqui no vazamento aqui, nessa parte. Gente, há casos que não vale a pena mais você soldar porque já está muito estragado esse condensador. Nesse caso aqui vale sim, vale muito a pena, né? Porque ainda tá bom. A maioria que tá ruim é só aqui em cima. Para baixo tá tudo ok. Nós fizemos teste aqui com pressão, né? A pressão, uma boa pressão, e descobrimos aqui que ainda vale a pena aí soldar esse condensador, tá bom, galera? Então, gente, né, a maioria dos casos, né, de que acontece vazamento nessa geladeira é no evaporador, no congelador. Em segundo lugar é nesse cano aqui, né, que é a descida que vai para o motor, certo? E o terceiro lugar é esse aqui, né? Ocorre quando as pessoas, né, usam, né, para enxugar roupa aí, ou então onde é num ambiente muito úmido, acontece isso também, tá bom, galera? Meus amigos, a nossa pedrada era hoje, dessa vez era essa, CRA 30 com vazamento aqui no condensador. Mostrei para vocês aí e vocês podem aí procurar aí o defeito nessa geladeira dessa forma conforme eu indiquei para vocês, tá bom, galera? Meus amigos, dá uma curtida aí, não esquece de se inscrever. Se você não é inscrito, gente, nós estamos com um alvo aí de chegar a 15 mil inscritos esse mês. Então, gente, se inscreve aí, dá uma curtida aí, comenta, faz perguntas, dá a tua sugestão em relação ao vídeo, que tudo isso vai nos ajudar aqui na nossa função, que é de gerar matérias para ajudar vocês, tá bom, galera? Sem mais blá blá blá, que Deus esteja no coração de todos vocês e até um outro vídeo.